Bison surge novamente e quer recrutar um exército único para impor mais um plano monstruoso e englobar o seu reinado. Jade Goto, aqui é Crimson Viper. Se você ouvir, signo. Ok. O Taisho apareceu. Vamos começar o trabalho. Shadow, o Sousui, Vega. Muitas pessoas estão Vega e a vida. Assim, ele como ele. Finalmente, encontrei Vega! Charlie Nash. A América Kugun Chui de Vega o seguia um homem. ドラッグ密売容疑で連行する。その後のことは5分後に来る仲間のヘリの中で聞こう。面白い。その5分、貴様の人生最後の時間にしてよ。彼は知らなかったのだろう。ベガの力が自分の想像を大きく超えたところまで及んでいたことに。 E é isso aí, gurizada. Estamos de volta aqui, então. Dessa vez com o prólogo do Bison, né, cara? Vamos ver como é que sucede aqui. Não sei muita coisa do Mr. Bison, porque eu não jogo com ele, né, cara? Ah, beleza. Já era pro Nash. なんて力だ。どうした。まだ5分は過ぎていないぞ。まだ来たか。なぜ。 ファン、独身に仕えてシャドルの新たな幹部、そして、かつてベガによって粛清された麻薬組織の唯一の生き残り。当時有数の麻薬組織だったグーハンはシャドルの傘下へ加わったと思われていた。バカどもめが。でもある時、グーハンは消滅した。それを行ったのはベガだった。 Beleza, agora é contra o Feng, né, meu? Me envenenou, rapaz. Não faz isso. Uma joelhadinha. Nossa! Bacame. Kisama no dogu nado kikan wa. O yurushi o. Kongo wa Vega sama ni kokoro kara no chusei o. Chusei nado fuyou. Ha? シャドルでは力を持つ者だけが生を許される。我が力の前で貴様は命をつないでみせた。力を失えば次は死ぬ。それだけのことだ。シャドルで生きるなら役に立ってみせろ。はは。計画はどうなっている。はは。 PSAは現在7つとも最終段階に入っております。また AS とドールズの調整も順調で、現在は各地でテストを行っています。
間もなく、間もなくです。これらをもって世界を九分に叩き込み、ベガ様のご意向を世界の隅々まで行き渡らせましょう。世界征服の計画、やはりハッカーたちや SIN 研究員が失踪した事件の黒幕はシャドルだったのね。でもなぜかしら、シャドルよりベガの目的はこれだけとは思えない。気づかれた。ネズミめ。ん？もしやスパイが。もはや奴らには止められない。Bison com planos de conquista mundial. Me diz uma novidade, né, velho? E é isso aí, pessoal. Espero que tenham curtido mais esse vídeo aqui. A todos um grande abraço e até a próxima.